gostamos muito de vir participar do evento, né? Porque nós já estamos trabalhando com os nossos alunos desde ontem, e nós já fizemos um debate com a turma de sétima série, e eles já estão postando então, as suas sugestões, os seus questionamentos, e nós viemos participar com alunas do terceiro ano do ensino médio, que também estão envolvidos, né, na temática da violência no trânsito, e como minimizar esse problema que afeta toda a sociedade. É, cara, uma boa oportunidade eles ouvir a população, porque eles podem ter uma visão da pessoa que vive fora na sociedade, que está vivendo os problemas no trânsito. Essa consulta foi muito importante, eu nunca tinha participado de uma solenidade, de um lançamento como esse. Já tinha conhecimento do orçamento participativo, que era uma forma de participação popular muito importante das nossas cidades. E agora, mais uma vez, o governo vem com outra proposta de participação, que é esse gabinete digital. Então eu estou indo para a minha escola, que é a Escola Antônio Silveira, de Tubarão, com muitas ideias. E a gente consegue conversar com o governador e ele não age de acordo só com o que ele pensa, e age também com o que o povo pensa. Eu acho muito interessante que o governo está propondo à nossa sociedade, uma vez que as mortes no trânsito e os acidentes estão cada vez piores, né? Nada melhor do que nós, como educadores, para aprimorar com as crianças essa cidadania do trânsito.